Olá pessoal, voltei com mais um vídeo e hoje eu vou fazer um unboxing. Eu comprei alguns livros, né, aí chegaram e eu juntei, esperei no carro chegar, 3 presentes de Natal que eu ganhei de minha prima Natália, que estiver assistindo os vídeos aqui, muito obrigada novamente. E vamos lá, quero mostrar a vocês quais foram. Eu já abri, cortei no caso, né, os pacotes, porque eu acho que facilita o processo de abertura durante o vídeo. E se aparecer um gato aqui é porque Mia tá aqui, né? Não sai do meu pé. Então vamos lá. Primeiro é a caixinha. No caso é um saquinho, né? Vieram 3 livros aqui dentro, não sei se dá pra... Vamos lá. Lá se foi a primeira. Gente, eu não sei vocês, mas eu amo assistir vídeos de unboxing. Tanto quanto fazer vídeos de unboxing, né? Eu não sei se eu sou uma leitora que gosta mais de ler ou de comprar. Eu acho que sou uma pessoa consumista, né? Que ama comprar. E é isso. Vamos lá, o primeiro. Todo mundo já leu, menos eu, né? E aí eu ganhei esses 3 primeiros, por incrível que pareça, foram os que minha prima me deu. Eu acho que inverteu na ordem, que quando eu fui pegar as caixas. Como eu tava dizendo, a Hipótese do Amor. Muito famosinho, né? Tanto no TikTok quanto no Insta. E é isso, gente. Eu não li. Estou doida pra ler, pra ver, né, se é tão bom quanto as pessoas falam. Não sei se vocês gostam que falem um pouco da sinopse, mas eu não costumo ler sinopse não, porque eu acho que perde um pouco do encanto do livro. Eu gosto mais de uma pessoa dizer, tipo, eu gostei desse livro, aí eu vou, se me interessar a capa, eu leio, senão, passar para o próximo. E é isso. O segundo, eu pensei Sarah Ware. É da Casey Blackstone, não sei como é que fala, a mesma autora de Vermelho, Branco, Sangue e Azul. E, gente, é tão linda essa capa. Babem nela comigo. Eu vou ler um pouco da sinopse só pra vocês terem uma noção. Chloe Green está a um passo de terminar o ensino médio, então a gente já sabe, né, que é um jovem adulto e mora numa cidade muito conservadora, e pelo que eu tô vendo aqui, é uma história LGBT. E é isso, tá falando aqui sobre a formatura dela e ela vai desaparecer. E aí a gente vai descobrir, eu acho, né, que lê nesse livro, o que foi que porque ela desapareceu. O próximo e o último que eu ganhei, ai gente, eu amo ganhar presente, tanto. Não sei se vocês gostam também, mas eu amo ganhar presente. Assim, não sou muito uma pessoa de dar presente, mas de ganhar, eu amo ganhar presente. Mas me sinto muito satisfeita, minha gata aqui, quando eu dou presente, sabe? Não é sempre que a gente pode estar dando, mas sempre que eu puder, né, eu vou dar aquelas pessoas que estão ao meu redor. Então, o terceiro é E Se Fosse a Gente. Não sei se vocês conhecem, mas minha prima já leu e disse que era bom. Aí eu botei na minha lista e ela me deu, né, que ela gostou. Deixa eu ler um pouco da sinopse pra vocês. Arthur acredita amor à primeira vista, destino, universo, Mas não desse jeito que você está pensando. Não sou desse que fica você, a minha metade da laranja e só você feliz do seu lado. Não, nada disso. Só acho que a gente está destinado a conhecer alguma pessoa e o universo colocar ela no meu caminho. Agora vamos ver a visão de Ben. Ben diz, eu moro em Nova York, então o Arthur dos Correios não vai simplesmente aparecer de novo na minha vida. Mas tudo bem, acho que não ia acontecer nada entre a gente mesmo. Obrigado por nada, universo. Então a gente já está vendo aqui que 2 pessoas que acreditam em acasos, né, e coisas do universo que vão se unir. Ai, gente, eu amo romance assim. Então vamos pra segunda caixinha. Gente, esse unboxing vai ser bem curtinho, viu? Porque eu realizei tem um pouco tempo atrás, né? Porque eu não consigo guardar as caixas. E aí já tá misturado aqui na minha estante, que como vocês podem ver, tô precisando de uma, não tem espaço. Então vamos lá pra segunda. Tem 2 livros aqui dentro. E esses aqui foram os que eu mesma comprei. Eu tive um problema com a Amazon com relação a esses livros e um ainda nem chegou. Tá pra chegar, se não me engano, é segunda-feira que vem. Que eu comprei eles e extraviou o pacote, sabe? Sumiu. Aí eu entrei em contato e eles me mandaram novamente os livros, né? Mas mesmo assim ainda demorou. Gente, que estranho, tem um papel aqui. Então, vamos lá. As Cores do Coração, é bem famoso, né? Eu já vi a Paula Alexandra, do Livros e Fuxico, falando bem dele. E, basicamente, pelo que eu lembro que ela falou, é uma
odeio monstros zoológicos. Enfim, pelo que ela falou no vídeo, essa pessoa recebe um transplante, né, no caso do coração, e se eu não me engano vai conseguir sentir algumas emoções do seu antigo dono. Mas não tenho certeza, gente, como eu disse, não gosto muito de sinopses. Eu gosto de ler e descobrir o que eu tô lendo na hora. Ele é bem fininho, em um que já algumas pessoas que eu conheço me indicaram, né, Tudo é Rio. Dizem que é bem impactante e bom. E é bem curtinho ele. Tudo é Rio, da Carla Madeira, eu acho que é nacional, gente. Eu nem abri os plásticos, né? Porque eu estou em falta no momento do estilete. Comprei na Shein, mas não chegou. E a minha tesoura não sei onde anda. E o último pacote agora. Aqui tem 2 livros, e como eu disse, tá faltando um pra chegar. Mas como eu não vou fazer um unboxing de um só, eu já vou dizer que é A Jogada do Amor, né? Ele é bem grossinho, se eu não me engano tem 500 páginas. E é um livro safo. Não sei mais sobre a história, só sei que o povo fala, ah, gostei, aí eu vou e boto na minha lista. Como eu disse, consumista. Pronto. Vamos pros últimos. Ah, outro bem famoso, né? Quem é que não conhece? Leitura de Verão. Eu não li, estava doida pra ler. E agora eu vou ler, gente. Espero gostar. E também não leio sinopse, só vejo o povo dizendo que é bom. E pelo que eu escutei, são 2 escritores, né, que estão com meio que com bloqueio criativo, parece que não se gostam. E não sei mais nada. E é isso, espero gostar muito. E o último, para acabar o unboxing, é Em Águas Profundas. Não sei quem é o escritor, F.T. Lucas. Enfim, é isso aqui. Eu vi que tava de R$18 na Amazon e, assim, a capa me chamou a atenção. Não sei sobre o que fala, né? Porque péssima pra ler sinopse. E é isso, gente. Vou ler aqui com vocês pra descobrir um pouco. Tal é um jovem príncipe que passou a vida inteira no palácio da família. E aí, ele com 16 anos tem a oportunidade de realizar uma viagem ao lado do irmão mais velho para explorar o reino. Então, basicamente vai ser uma aventura, né? Quando eles estão encarregados de vigiar um prisioneiro encontrado em um barco. E aqui parece que tem uma forte conexão com o Atli, que deve ser o preso, né? Que vai aproveitar disso para fugir e desaparecer em mar aberto. Gente, e é isso. Deixa eu mostrar pra vocês agora como ficou minha pequena pilha de livros, né? Nunca mais teve aqueles unboxings gigantes como do ano passado, porque a Amazon no Prime Day não deu o nome, né? Faltou foi dar o nome. Porque ano passado, se eu não me engano, eu comprei... Foi na Black ou na... Enfim, comprei mais de uns 20 livros, uns 30. E a minha listinha de hoje foi essa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo. Aproveitando, né, que eu acabei, se inscreve aqui no canal pra me ajudar, que eu tô com esse canal novo, né, que o outro eu perdi a senha. E é isso, gente. Me sigam nas outras redes sociais que eu vou deixar aqui embaixo. Tchau. Well.